Fala pessoal, boa tarde. Sejam todos bem-vindos aí à nossa live aqui no Top Class aqui na página da Aline. Queria pedir desculpa para vocês aí pela demora, que tive um probleminha aqui com a nossa acesso à página, mas foi tudo resolvido aqui e vamos iniciar aí a nossa live. Deixa eu só acessar aqui para acompanhar as mensagens de vocês, tá pessoal? Vocês estão todos me ouvindo aí? É que eu tô sozinho aqui, eu não tô conseguindo ver as mensagens de vocês. Tô com o celular aqui na mão. É melhor deixar assim ou vocês preferem que o celular fique em pé, pessoal? Vira a câmera. Eu vou arrumar aqui a câmera pra ficar melhor pra vocês. Só um minutinho, tá, pessoal? Vira a câmera. Só um minutinho que eu já vou arrumar aqui. Sim, é melhor para vocês, alinha o celular em pé. E agora, pessoal, tá tudo certinho aí para vocês? Vocês estão conseguindo me ouvir? Vai mandando mensagem que eu tô acompanhando aqui no celular, no outro celular. Certinho? Então bora lá, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Boa tarde. Desculpa a demora para estar iniciando aí a nossa live, pessoal, que tivemos um problema aí, mas já foi resolvido. Sejam todos bem-vindos aí no 7º Top Class Congresso Online Internacional de Natal, aqui no grupo da Aline. Quero agradecer mais uma vez a Aline pelo convite de estar participando desse congresso. E agradecer a todos vocês aí pela presença. Deixa eu pôr o celular aqui um pouquinho para me acompanhar as mensagens de vocês aqui. Boa tarde, Delma. Boa tarde, Nani, Carla. Boa tarde, Ivone, Rio de Janeiro. Boa tarde, Aline. Gratidão pelo convite de estar participando aqui do 7º Congresso. Eu vou estar acompanhando vocês aqui pelo celular, tá, pessoal? E vamos dar início aí à nossa live. Primeiro, quero mostrar aqui para vocês o que a gente vai estar preparando hoje. Ó, hoje a gente vai estar fazendo, não sei se vocês conhecem, ó. Aqui eu fiz uma monoporção. Esse é conhecido como bolo de reis. É um bolo feito com açúcar mascavo, frutas cristalizadas e castanhas. Eu já iniciei a preparação de um que acabei de tirar do forno. E agora a gente vai estar dando início na preparação de outro aqui junto com vocês, tá, pessoal? Pode só arrumar a câmera. Certinho.
coisa. Vamos por... Tudo certinho? Vocês conseguem me ouvir aí? Que a gente vai dar início aqui à nossa preparação. Vou estar pegando aqui a nossa manteiga. Ó, primeiramente aqui eu vou estar passando os ingredientes para vocês, tá? Do que a gente vai precisar aqui para a nossa preparação. Os ingredientes para o nosso bolo de reis são 210 gramas de farinha de trigo, 200 gramas de manteiga à temperatura ambiente, 270 gramas de açúcar mascavo. Aqui eu vou estar passando a receita completa, mas aqui no, na nossa preparação eu fiz ela em duas etapas. Uma eu acabei de tirar do forno e a outra etapa eu dividi ela em duas receitas aqui. 4 ovos, 100 gramas de amêndoas picadas, 100 gramas de frutas cristalizadas picadas, 100 gramas de uvas passas, 60 ml de rum, 5 gramas de fermento em pó e 3 gramas de canela em pó. Obrigado, Delma. Certinho? A gente vai iniciar com o quê? Primeiro a gente vai levar a manteiga na batedeira. A gente vai bater por aproximadamente uns 2 minutos, até ela ficar esbranquiçadinha. Eu vou estar ligando aqui a batedeira, enquanto isso eu vou estar dando uma olhadinha nos comentários de vocês, tá, pessoal? Uma coisa importante que eu esqueci de falar pra vocês. Aqui nesse processo pra tá batendo a manteiga e os demais ingredientes, a gente não vai bater com o batedor globo, a gente vai bater com a raquete, tá? Boa tarde, Shirley Moraes. Boa tarde, Silvinho. Sejam todos bem-vindos aí à nossa live. Ó, vou dar uma paradinha agora. Passar a espátula aqui na manteiga aqui que foi para a lateral e vamos voltar a bater novamente aqui, tá? Pessoal, enquanto isso, enquanto tá batendo aqui a nossa manteiga, eu só vou dar uma ligadinha no forno para a gente precisar dele pré-aquecido, 180 graus, tá? Manteiga já deu uma clareada. Enquanto isso, antes de iniciar a separação, fazer o nosso mise en place, separação de todos os ingredientes, o que que eu fiz aqui? Peguei as nossas uvas passas e deixei ela aqui de molho no rum. Aqui tem mais ou menos uma hora que eu coloquei ela de molho. Eu quero que a nossa uva passa vai amolecer e puxar um pouco desse rum e vai saborizar também o nosso rum, tá? Aí aqui a gente vai fazer o quê? Acrescentar o açúcar mascavo, as 270 gramas de açúcar mascavo. A gente vai bater essa manteiga com açúcar até ele ficar bem fofinho.
Vai aproximadamente aí uns 10 minutos, até que toda a manteiga dissolva o açúcar. E vamos aqui bater novamente. Pergunta aqui da Ivone. Seja bem-vinda, Miranda. Uma pergunta aqui da Ivone. Essa receita dá para qual tamanho de forma? Uma forma de 22 centímetros, aquela de furo do meio? Ou então você consegue fazer ela numa de 25 por 5 de altura? Para aqui novamente, dá uma limpada com a espátula aqui na lateral do nosso bowl. E volta a bater aqui novamente. A Olga tá pedindo aqui a receita novamente. Vamos embora lá, vou dar uma paradinha aqui e eu já passo para vocês, tá pessoal? Ó, a gente vai precisar de 210 gramas de farinha de trigo, 200 gramas de manteiga em temperatura ambiente, 270 gramas de açúcar mascavo. Vou mostrar para vocês aqui o açúcar mascavo que eu utilizo. Deixa eu pegar ele aqui do lado. No mercado vocês encontram inúmeros tipos de açúcar mascavo, do mais escurinho ao mais clarinho. Esse que eu estou utilizando, ele é 100% natural, tá? Vou até tirar aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui. O cheiro dele, o sabor, ele lembra muita rapadura. Ó, vou aproximar aqui para vocês. Ó, ele é bem escurinho, tá vendo, ó? Ele é bem escurinho. Eu gosto muito desse açúcar mascavo, que ele deixa o nosso bolo com sabor bem, bem gostoso. Ó, e vamos voltar aqui a bater a nossa... Sejam bem-vindos aí à nossa live. Boa tarde, Wallace Domano. Isso aí, Delma. Bora compartilhar aí a nossa live, pessoal, para que todos vejam e participem aí da nossa live. Mandar perguntas, dá para fazer o acompanhamento de vocês aqui do lado. Ó, aqui o nosso creme ele já ficou mais, ó, mais branquinho. Opa, deixa eu só mostrar para vocês aqui. Ó, esse é o nosso creme. Ele fica bem fofinho. Ó, tá bem fofinho o nosso creme. Aí o que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai estar acrescentando
os ovos um a um. Aqui eu vou colocar um ovo e sempre a gente vai bater durante esse processo de mistura aqui dos ovos. Agora eu vou estar acrescentando o meu segundo ovo. Já batemos aqui. Deixa eu limpar a lateral novamente. Certinho. Agora o que a gente vai fazer? Na farinha, essas frutas geralmente quando a gente põe direto aqui na nossa mistura, por causa do peso dela, ela acaba afundando. O que eu sempre faço? Pego aqui as nossas frutas cristalizadas. Aqui eu tenho, caso vocês não encontrem o preço da amêndoa esteja muito caro para vocês, vocês podem estar substituindo por castanha do Pará, nozes. Aqui eu estou utilizando castanha do Pará. Aí eu misturei aqui, deixa eu só pegar uma. Pego, coloco os dois aqui na minha farinha e misturo aqui. Aí junto também eu acrescento as 5 gramas de fermento e as 3 gramas de canela. Boa tarde, Jéssica, seja bem-vinda. A gente está fazendo aqui um bolo de reis. A gente mistura e vai acrescentando aqui aos poucos. Põe metade. Agora a gente entra com o restante. E agora, a gente precisa fazer o quê? Aqui nessas uva passas com rum, a gente tem que tirar o rum. Pegar uma peneirinha e tirar o rum que foi, a gente acrescentou aqui na nossa uva passa. Deixa eu só pegar aqui a peneira. Aqui eu tô com uma peneira, eu vou passar as nossas uvas passas aqui na peneira para tirar o excesso de rum. Tiramos aqui o rum, você não dispensa esse rum, tá pessoal? Esse rum aqui que a gente vai estar fazendo
É, a gente vai pôr o nosso bolo para assar. A gente retira o nosso bolo do forno, deixa ele esfriando uns 10, 15 minutinhos, desenforma ele, ele ainda quente, a gente pega o rum e pincela toda em cima do nosso bolo. É que a gente pega as nossas uvas passas e põe aqui dentro do nosso bolo. Ela fica uma massa pesada mesmo, mas ela fica bem macia e gostosa. Aí aqui eu tenho uma forma de 20 por 5, onde eu passei desmoldante. E agora eu vou só despejar aqui na nossa forma e pôr para assar. Forno pré-aquecido, 180 graus, por aproximadamente 35 minutos. Isso vai variar de acordo com o forno de cada um, tá? Vocês podem estar assando também naquelas formas de... que tem um buraco no meio, aquelas formas de bolo da vovó. E aqui, ó, eu vou estar levando agora para o nosso forno para estar assando. E o nosso rum está aqui separadinho aqui no canto. Enquanto isso, eu vou estar tirando o que a gente já usou daqui e vou levar o nosso bolo para assar e já volto. Ó, aqui, pessoal, esse é o que monoporção que eu acabei de fazer. E esse foi o que... tem uns 20 minutinhos que eu tirei ele do forno. Ó. Ele tá bem quentinho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Nosso bolo. Ó, bem quentinho, bem molhadinho. Ele ainda tá quente, tá? Aí o que, que a gente vai fazer? O rum, que eu falei pra vocês não descartar. A gente vem aqui, ó, com o bolo ainda quente e vem... molhando a superfície do nosso bolo. Pessoal, quem tô vendo aqui que tem gente perguntando da receita. Assim que a nossa live terminar, ela vai ficar salva. E eu vou estar postando para vocês todo o passo a passo da nossa preparação, da nossa receita. Pode ficar tranquilo, tá, pessoal? Ela vai ficar salva aí para vocês estar acompanhando o passo a passo. Aqui vocês despejam todo o rum sobre o bolo. Certinho? Esse daqui é, deixa eu só explicar novamente para vocês, é que eu passei para vocês a receita completa, porém eu dividi ela em duas partes. Aí uma, eu comecei a produzir ela para apresentar para vocês, porque meu forno ele tem muita oscilação de temperatura. Aí uma hora ele sobe, desce e demora um pouquinho para assar. Aí para dar tempo da gente mostrar para vocês aqui tudo certinho, eu peguei metade, assei antes e agora... eu expliquei para vocês todo o passo a passo e a outra metade a gente acabou de pôr para assar. Esse rum é o da outra metade, a gente vai esperar ele assar, se der tempo eu vou tirar ele do forno e mostrar para vocês aqui. E agora eu vou explicar para vocês a caldinha para a gente estar molhando o nosso bolo. Deixa eu só dar uma organizada aqui. Pegar aqui os ingredientes que a gente vai fazer a decoração. Vou tirar a nossa batedeira daqui para não atrapalhar a gente. Vamos organizar aqui, tirar as coisas aqui. É sozinho aí é um pouco complicado, mas a gente vai de um jeito aqui, tá, pessoal? Se vocês ainda não acessou o congresso, pessoal,
esse vídeo, vai ter um link aí disponível para vocês, tá? Para você estar acessando as nossas as aulas online com grandes profissionais aí na página da Aline. É um congresso online que tem grandes profissionais, aulas incríveis aí para você estar acessando. Eu também estou com uma aula bem bacana para vocês, com a decoração natalina toda em chantilly. Após a conclusão, vai estar o link aí disponível para vocês junto com todo o passo a passo. Para nossa calda, eu já deixei ela prontinha aqui, ela ainda está... É aquela caldinha que fica bem crocante em cima, após frio. O que eu fiz aqui? Aqui a gente tem 280 gramas de açúcar de confeiteiro, 60 ml de leite. Boa tarde, Jéssica. Vou dar uma limpadinha. Enquanto eu vou passando, eu vou limpando, dar uma limpadinha aqui, tá, pessoal? 60 ml de leite e 15 gramas de manteiga. O que que eu vou fazer? Eu vou misturar numa panelinha pequena os três ingredientes, tá? Esse bolo é feito pelas mãos de um anjo, chefe. Obrigado pelo carinho, Midelma. Compartilhe aí a live, tá, pessoal? Vocês vão misturar os três ingredientes e levar no fogo até derreter a nossa manteiga. Derreteu a manteiga, vocês tiram do fogo e deixem esfriar um pouquinho antes de jogar sobre o nosso bolo. O meu, como já tem um tempinho aqui parado, eu só vou dar uma leve aquecida nele aqui, tá, pessoal? Aguarda só um minutinho que meu fogão fica aqui na cozinha. Mas vocês podem estar mandando uma pergunta de vocês, que eu estou acompanhando aqui vocês pelo celular. E só vou dar uma derretidinha aqui no na nossa calda. Boa tarde, Felipe Tavares. Seja bem-vindo aí à nossa live. Aqui, pessoal, já dissolveu aqui no nossa caldinha. Aí aqui, ó, é só vocês jogar sobre o bolo de vocês. Podem mandar pergunta, qualquer dúvida que vocês tiverem. Ó, aqui. Deixa eu só aproximar mais a câmera aqui para vocês estar visualizando. Melhor que você está vendo aqui. Deixa eu ver se tem alguma pergunta. Bem-vindo, Rízia. Olá, Sueli Soller. Para quem está chegando agora, ó, tô ensinando a fazer. Esse é uma monoporção, um bolo de reis. E aqui a gente fez o maior. Se der tempo, a gente já tem um assando. Se der tempo, eu trago aqui para vocês, ó. Aqui, ó, a gente é só jogar a nossa calda por cima do bolo. Deixa ele escorrendo. Outra coisa que eu esqueci de falar para vocês, eu coloquei aqui na calda meio limão, para dar um saborzinho na nossa caldinha de açúcar. Eu coloquei meio limão espremido e passado na peneirinha. Ó, aqui, ó, nosso bolo com a nossa caldinha. Para decoração, aqui a gente tem... Nós temos castanhas trituradas, a gente pode estar jogando aqui por cima. Você pega uma castanha, passa no processador,
Boa tarde, José Marcos. Aqui eu tenho as novas. Tem aqui uva passa branca. Quem não gosta pode estar substituindo a uva passa por ameixa, ameixa seca. Aqui também nós temos frutas cristalizadas, quem não gosta também não é obrigatório pôr. A decoração fica a gosto de vocês. Tá colocando damasco. Aqui eu tenho damasco. Deixa eu pôr uns pedacinhos de damasco aqui por cima. Também temos aqui também, pessoal, nós temos cereja em calda, que é cereja mesmo, tá? Não é aquela de latinha, que é cereja mesmo, em calda, cereja marrasquina. Podem mandar a pergunta de vocês, quem tiver alguma dúvida. Terminamos aqui a decoração do nosso bolo, como eu gosto bastante, vamos com mais castanha, eu gosto de castanha, essa castanha é muito gostosa. Obrigado, José Marcos. Vamos limpar aqui a borda do nosso prato. Vocês podem estar vendo, ó, que nossa caldinha já está endurecendo. Estou dando uma limpadinha, ó. Até é fácil de limpar aqui. Esse excesso de calda que caiu aqui, ó. A gente só passa a espátula e ele já sai todinho. Com um paninho para limpar aqui, ó. Opa. Obrigado, Olga. Esse bolo, pessoal, para quem não conhece, deixa eu só levantar aqui a câmera pra gente. Ó, vou mostrar aqui para vocês. Esse é o nosso bolo de reis. Esse bolo, para quem não conhece, pessoal, a história dele, eu vou postar junto com a receita um pouco da história do bolo de reis. Geralmente, esse bolo é feito no dia 6 de janeiro para comemorar o dia de reis, que é tradição. É uma tradição cristã. Só. Então, geralmente, esse bolo é só feito no dia 6 de janeiro. Vou mais um pouquinho da caldinha. Eu gosto dessa caldinha. Aí. Esse bolo eu comeria em quantidades absurdas. Olha. Aqui, pessoal, vocês podem... a decoração, vocês podem estar usando o que vocês... Mas preferi castanhas, nozes, que às vezes nozes eu não faço ideia onde eu guardei. Damasco, que a gente utilizou aqui.
Quem tiver pergunta pode mandar. Quem não gostar de uva passa pode substituir por ameixa seca. Você só é dar uma hidratada nela antes. Eu gosto sempre de hidratar a nossa ameixa, porque às vezes dependendo da... Eu sempre compro por quilo, é aquele em a granel. É, e às vezes dependendo do, do local, ela está muito ressecada. Vamos ver aqui os comentários de vocês. Compartilhe aí para que todos vejam a nossa live. E aqui está o nosso bolo de reis. É um bolo fácil de fazer, pessoal. Quis fazer hoje uma live com algo mais tradicional. Trazer um pouco mais da, infância, aquele saborzinho do nosso, aqueles meio que um bolo de vovó. Obrigado, Delma. Obrigado, Silvana. Enquanto isso, pessoal, vou estar dando uma olhadinha, que ele geralmente ele assa bem rapidinho. Eu vou só dar uma olhadinha para ver se eu consigo mostrar para vocês aqui, se ele já está pronto. Vai demorar mais um pouquinho, mas é isso. Quero convidar vocês novamente aí para estar. Hoje ainda a gente tem mais duas lives, tá? Uma, se eu não me engano, vai ser às 5 com a Dani Boulos, e a outra eu não lembro agora, me fugiu aqui. Então fiquem ligadinhos aí na página da Aline, que hoje teremos ainda mais duas lives, tá, pessoal? E essa foi a nossa live de hoje. Quero convidar vocês aí para estar participando do nosso congresso online, com aulas de grandes profissionais aí da confeitaria. Espero que vocês tenham gostado aí. E esse é o nosso bolo. Eu trouxe duas opções para vocês. Deixa eu só pegar aqui mais um suporte para mim estar mostrando os dois aqui para vocês. Trouxe essas duas opções para você estar fazendo. Uma de monoporção, que vocês podem fazer. Eu fiz, né, naquelas formas de mini pudim. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Esse mini bolo eu fiz nessa forminha, ó, de mini pudim. Não é nem mini pudim, é forminha de torta suíça. Pequenininha, vocês fazem individual. E serve um por pessoa, aí se a pessoa, ou faz o bolo grande. Aí fica o desejo de vocês, de como vocês queiram estar fazendo. É uma opção bem bacana e tradicional aí para você estar fazendo no Natal. Para quem não quer fazer um bolo decorado, recheado. Esse é um bolo bem caseiro, muito saboroso, bem molhadinho. Vocês precisam do cheiro que fica... É, na cozinha, como ele tá, conforme ele vai assando, o cheiro do açúcar mascavo, da canela, muito gostoso aqui na que fica. Boa tarde, Jéssica Cassiano, seja bem-vinda. E você que tá chegando, vocês que estão chegando agora, pessoal, não se preocupa que todo o passo a passo, a receita da preparação e o modo de preparo, vocês podem estar acompanhando novamente, porque a nossa live vai ficar salva. Quero agradecer novamente aqui a Aline pelo convite de estar participando desse 7º Congresso Internacional de Natal Online. Agradecer a presença de todos vocês. E é claro, eu vou cortar um pedacinho aqui para mostrar para vocês como que fica. Vou estar
Deixa eu só voltar aqui, pessoal, que saiu aqui da nossa aula. Ó, aqui, ó, vou estar cortando aqui para vocês estarem vendo como que fica o nosso bolo por dentro. Eu gosto muito desse bolo. Como ele fica aqui dentro. Olha, ele por dentro, não sei se vocês conseguem visualizar. Ele fica bem molhadinho. Bem molhadinho, olha. Que delícia de bolo. Cláudia Pereira. É, a live vai ficar salva aqui na página da Aline e também na minha página. Na minha página do Facebook. É, assim que ela encerrar, eu vou estar compartilhando na página, vai ficar salvo na página. Eu vou estar editando com as informações do passo a passo da nossa preparação, para vocês estar pegando do começo aí. É só aguardar que a gente vai estar postando para vocês todo o passo a passo, o link para vocês terem acesso aí ao congresso online. Certo, pessoal? Espero que vocês tenham gostado aí da nossa aula. Hoje foi bem rapidinho a nossa aula. Foi um bolo simples, porém saboroso, que vocês podem estar fazendo aí para estar colocando aí na mesa de Natal de vocês. É um grande abraço a todos. Quero agradecer a Aline aí mais uma vez por estar participando aí do congresso. E se você ainda não acessou o link online, vocês podem estar entrando aí para estar conhecendo as outras aulas online e os profissionais aí que estarão presentes nesse congresso aí. Fique com Deus, um grande abraço a todos. E assim que o nosso bolo estiver pronto, eu vou estar tirando a foto, também vou tirar uma foto desse daqui e postando para vocês. Um grande abraço para vocês, tá, pessoal? Deixa eu só ver se não tem mais nenhum comentário aqui. Obrigado, Delma. Um grande abraço para você também. Silvana, não se preocupa que a live vai ficar salva, tá? Você pode estar revendo aí a nossa live. Qualquer dúvida, perguntas que vocês tiverem, vocês podem estar mandando aí na... me marcando que eu respondo, tá? A durabilidade desse bolo vai dar mais ou menos de 3 a 4 dias. Mas não chega a isso porque ele acaba no primeiro dia, porque ele é muito gostoso, pessoal. Vocês também, quando vocês fizerem, vocês podem estar postando e marcando, tá? Tanto no Facebook com Rafael Vieira, ou no Instagram, é Confeiteiro Rafael Vieira. Quem ainda não me segue, pode seguir lá, pode mandar o convite que eu aceito todos vocês, tá, pessoal? Um grande beijo, um grande abraço a todos, fiquem com Deus. Gratidão pela presença aí. Abraço. Um feliz Natal a todos vocês. Bom final de ano, tá, pessoal? Fique com Deus.